Mas no começo era principalmente quando você sai de curva de baixa, que entrava a cópia do motor, quando saía, lógico que os pneus não eram os pneus que tem hoje, suspensão, enfim, quando escorregava de vez, né? E aí você tomava o high side. Era muito comum cair de high side, e isso era um problema na época, porque estava machucando muito os pilotos. E imagina se você começa um campeonato com 30 pilotos, no meio do campeonato tem 20, porque estão lesionados, né? Então, a entrada da eletrônica também ajudou bastante, e a 4 tempos, a ter uma moto mais progressiva e os acidentes diminuírem, vamos dizer assim, né?